Back then, everything went through Frank. The plans, the orders, the money. You could get the call day or night. Tommy. Frank says to wait for him in the garage out in the back. Eh? You got the job, I think. Thanks, Luigi. Sarah's cooking. She's bringing something over. In this rain? She's a good girl. I'll see you tomorrow, Luigi. Beleza. E aí, galera, quem fala Afonso, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje voltamos com uma mafiazinha aqui, muito bem. Para mais uma missão do Máfia. We got called out to a hit. Some politician on the take. And the storm's just raging, and we're driving out to the burbs to cap this guy. The street lights weren't so good. Ele tá contando uma história ali, uma história sombria. Bora. Thanks for waiting, Tom. But Don and I had to go over last month's numbers again. Sure. So what's the job? I want you to help Sam and Polly with the shipment we've got coming in tonight. Good stuff. Straight from Canada. Where do you need me? Sam's gone to meet our friends from the north at a farm outside of town. Polly will oversee the trucks bringing the shipment into the city, but I want you to go with him. Be an extra pair of eyes. Make sure it all goes smoothly. Okay. Get the car from Ralphie and meet Polly at the warehouse. He's got heaters in case you run into any trouble. Sure, Frank. No problem. Good. Now bring the Canadian home safe, Tommy. There is already a case earmarked for the Don. Ixi. Pera aí. Beleza. This mama motor is yours, if you want it, Tommy. Thanks. Working late, Ralphie? I says asleep when Frank sleeps. Man. He's been working us hard. Morello's taking bites out of business everywhere else, Ralph. Bull's racket's where we shine. We gotta stay ahead someplace. Ah, well, I just fixed the cars to Tom. I changed the plates again. You can't be too careful. See you in the morning. Okay. Beleza. Bora. Esse jogo é muito bonito, cara. Tá muito bonito. Liberou agora um modo livre pra entrar no jogo, acho que sem missão nenhuma. É interessante esse modo livre. É interessante pra achar os colecionáveis, tá ligado? Eu nunca vi isso em outro jogo, apesar de que outros jogos geralmente não precisa disso, né? Você pode andar livremente, mesmo tendo missão no mapa. É que esse aqui meio que... é que trava, né? Mas... eu poderia ir pra outra região, outro lugar, sem necessidade de seguir esse caminho, mas... de qualquer forma, você começa... você sempre tá com uma missão, na real, né? Caraca! Tem mó... Blitz aqui, cara. Tranque aquele cara, ele começou a gritar. Entender por quê. Mas o jogo tá muito bem feito. Eu não sei como é que funciona, né, tipo, remake de jogo. Eles fazem do zero, ou eles reaproveitam algumas coisas, tipo, a programação da sequência de história, tá ligado? Porque talvez é por isso que tem esse problema de
Você sempre tá no meio de uma missão, tá ligado? Vou ver, ó, tô no meio de uma missão, quando eu terminar isso aqui, já vai entrar em outra missão. Eu não vou ficar livre. Não tem um ponto no mapa que eu vou lá e começo uma missão, como outros jogos. Mas... de certa forma, eu acho bom esse esquema de não ter que ir até um ponto pra iniciar uma missão, tá ligado? Eu acho que dá uma linearidade na história, você não fica perdido, sabe? Quem gosta de deixar você muito livre também no jogo, às vezes você começa a viajar, né, no que fazer no jogo e acaba fazendo outras coisas. Depois quando você volta para a missão principal, você nem lembra onde você estava, o que você estava fazendo. Caraca. Foi quase ali, hein? Come on, Tom! Hey, hey! Watch it, pal! Just dry it out! Sorry. Esse cara ainda vai arrumar treta com o Tom ainda. We've done a few pickups at the farm before. Don't worry. There ain't nothing but cow shit and shine out here. Gonna be an easy few clams. Boys will load up the trucks, we'll come straight back. Yeah, let's make it quick. I got someplace to be. You see it, Sarah, later. Luigi's little girl, your night shift. You're something else, pal. Protecting the girl's virginity one day and taking it the next. Lay off, Polly. Ah, come on. I'm just kidding. She's a good girl. You settle down, she'll straighten you right out. You're going home to a couch. Now, I wonder what kind of story she could tell about her old man, though. Luigi was a stone-cold killer back in the day. I wouldn't know. You know she's been helping out behind the bar since she was a kid. I bet she's seen and heard a few things. Probably knows more about our business than we do. She knows enough not to ask me too many questions. That's good. She won't ever make a liar out of you. Christ. You ought to marry her just for that. God damn it. Sam should be waiting here, but I don't see him. Something smells off. Don't let your pecker get all shriveled up. Probably just trying to get out of the rain. Or into the bootleg. That'll wake him. He ain't coming. Okay. Let's go find him. Esse cara ainda vai arrumar a treta pro Tom, cara. Tá perde treteiro, né? And I'm wrecking a new suit for nothing. I swear I'm gonna kill him. Here. Just in case Frank was right. I'm gonna go grab them boys, get them sorted out. You go ahead, see what's what. We'll catch up with you. Ok. Tem que ir sozinho, né? Beleza. E a moto passando, e a moto passando. Ó, já tá uma coisa derrubada aqui, ó. Cadeira derrubada já, né? Não tá muito normal essa cena aqui, né? Coisa aqui. Place is derelict. Mais um colecionável aqui. Ah,
Ah, cara, por que que as pessoas têm que ter moto pra fazer barulho, velho? Preciso gravar só esse pedacinho aqui no silêncio e o cara passa de moto. Beleza. Vambora. Ixi, cachorro morto não é bom sinal, cara. É. Nada bom, nada bom. Ó, que legal o puladinho de cerca. Ó, tá vendo o pezinho em cima da cerca, ó. Bem feito, bem feito. Ixi. Where the hell are you hiding? Não dá pra entrar. Vou olhar as outras casas aqui só por encargo. Tudo que eu pegar na sequência, né, vocês vão precisar voltar também vendo detonado. Provavelmente vou ter que voltar em alguns lugares depois. Jesus Christ, Sam. Ixi, olha aqui, ó. Sangue ali. Acho que é sangue. Que isso? Foi isso. Virou um barulho? Daqui não dá pra entrar, né? É, parte da história provavelmente vai me trazer para esses celeiros, essas coisas, quer ver? Vamos direto pro ponto lá. Também tá fechado. Ó, filme de terror, hein? Remédio aqui. O cara tá morto. Jesus, drop your weapon. You first. We don't have time for this. Sorry, pal. Guess we're doing this the hard way. Okay, then. Get over here! I got him pinned down! Cadê meus amigos? Ah, os caras estavam tudo escondidinho na casa, nas casas que estavam. Estavam fechados. Acabou minha munição, sério? Melhor pegar a pistola de uma vez, né? Já era tudo. Wow! Me, Tom! Polly! What took you so long? Exatamente. Sammy, did you find him? Nah, not yet. Just him. Canadian crew. Dollars to donuts to rest the face down in the dirt, too. Oh, Christ. They're cops, Tommy. How would I know? They didn't show a badge. God, they didn't say anything.
It must be in Morello's pocket. This bastard. He can't even let us have this one racket. Forget about it, Tom. We gotta find Sam and get out of here. Ferrou, hein? Aí ferrou mesmo. Uma quedinha de FPS aqui. Pegar essa metralhadora aqui. Pra cá não tem nada. Eu acho. Tentar entrar na onde eu não passei aqui só pra ligar. Olha. Ó, tem um negócio aqui. Olha que interessante. Fazenda Copse Nova Horas, ao norte da, na estrada de Condado, 3 km na direita, no posto de gasolina, siga a placa. Isso aqui é um mapa do tesouro, hein? Liga. Farm Bridge. Como será que é isso? Pera aí. Ao norte, na entrada do condado. Vamos achar isso? Uma ponte. Essa ponte. Cara, isso é bem interessante. Eu vou até deixar isso aqui, ó. Dá uma olhada depois. Depois a gente tem que ir nesse lugar aí, tentar encontrar esse lugar. Vou voltar aqui, pegar o remédio que tem aqui. Ó, tem uma outra nota aqui. Ó, remédio que eu perdi um pouco de vida. Não vou voltar aqui pelo jeito, né? Bora. É no celeiro, né? Olha lá, os celeiros estão abertos, ó. Fechado. Passei aqui. Não. Aberto, sinistro, hein? Caraca, assassina aqui, hein? Tommy, you don't want to see this. Jesus, looks like we found the Canadians. See Sam in there? No, like some. Poor bastards. Pegar isso aqui, os molotov, ó. Tem gente aqui? Tem, hein? Mais um. GG. Isso. Bom, tem munição aqui pra metralhadora. Ó, mais uma nota aqui, ó. Sobre uma forte uma fonte segura que a entrega do uísque. É. A anotação da polícia, né?
Beleza. Peguei aqui o... abrir todas as portas, né? Deixar tudo no esquema aqui. Vai saber. E mais um celeiro ainda. Certeza que é uma armadilha, né? Ai, que cara de armadilha. Beleza. Só pegar uma vida aqui. E munição. Opa, munição é bom, hein? Munição pra metralhadora. É nosso amigo. Cara aqui. Beleza. Tem alguém atrás de mim? Meu amigo tá atirando, tipo, é que o cara tá na reta, que ele tá atirando na minha reta. Meio burrinho, hein? Bota a cara aí, vai. Mais fácil com pistola do que com outras armas nesse jogo. Metralhadora aqui, ó. Pra ficar no esquema. Tem que ele pegou a pistola. You boys stay here and watch our backs. Plug anyone who gets within 100 yards. Except us. Okay, just hang on. I'll go get the truck, then we'll take you to the doctor. Hey, hey, you're gonna make it, Sam. Tommy, stay here with him. I'll be back in a flash. Aquela blitz que tava lá na ponte, né? Já era pra saber que não. Tem alguma coisa acontecendo, né? Hey, he'll be okay, Sam. We survived worse. You're sure we have. Ish. Here goes Scott. Where'd all these guys come from? Pieces. Over here. Now, Tom. Cara, é muito difícil
atirar nesse jogo. É muita gente também. Ela subiu aqui, é isso? Caraca! Nossa, é muita gente, velho! Os caras estão subindo. Ai, ferrou. Peraí. Agora eu vou pegar a metralhadora. Já era esse. Meio que você tem que atirar e pegar cover, tá ligado? Nesse jogo. Ficar exposto. Acaba morrendo mesmo. Calma, amigo. Ferrou. Ferrou muito. Caraca, é muita gente. Beleza, foi tudo. Oh Christ, Tony and Donnie too? Yeah. What a fucking massacre. How's Sam? Well, he ain't any worse. I'll go get him. Keep an eye out. Tomara que não seja mais uma missão com pra fugir. Aquele parto, né? Caveirão. We got more company. All right. Get in. Okay. I'm right here, Sam. There's some ammo and a Thompson back there somewhere. É o caveirão. When they pull in behind you, blast them to hell. Just don't let them get past us. Gunner fica pra trás, por isso? Ferrou. Okay, one down. Já foi dois com uma cajadada só. Ixi, tem mais aqui. Ó, o cara bateu sozinho. Beleza, né? Caraca!
cars on us! Jesus, where are they coming from? I got him! Keep going, Tommy! Matar o motorista, tá ligado? Ou destruir o motor. Ó, matei o motorista e já era. Carrega. Os caminhões já tá meia vida já. E mais? É muita polícia. Errou. Ó, voltando pra pista, pelo menos. Foi meu caveirão. Já destruímos. É que foi rápido, né? É direto no motorista, né? Ah, recarrega esse negócio, caramba. Jogou a arma fora? Que beleza, hein? Chega mais perto, chega um pouco mais perto. É, só foi clicando, né? Tá infinito mesmo. Os molotov só sai clicando, só sai clicando. Já era. Isso é impossível, hein? Okay, we're here, Tom. You get Sam out. I'm gonna go wake up the doc. Sam. We made it. We're at the doctor's house. Three, I owe you. What are you doing here so late? Evening, Doc. Sorry to wake you, but we had a little accident. We got an injured man out here. All right, bring him inside. Okay, thank you. Okay, I'll stay with Sam. You can take the truck back. Call it a night. No, I'll wait. The doc's already got his hands full.
No sense in both of us breathing down his neck. Go on, Tom. I'm gonna be fine. Okay. Ah, eu vou ter que levar o caminhão sozinho agora. Hey. Caminhão procurar. Que eu ia ter que pilotar até esse lugar aqui. Não é o lugar que eu cheguei, ou é? Pause. A gente estava aqui, né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui, gente. Eu não aguento, né? Eu não aguento. É, vai aparecer, tá? E eu vou pegar esse medicamento aqui. Ó, já chamo. Temos outra coisa aqui, ó. Beleza. É legal que essas, os cards e os... tudo, né? As revistinhas. Você viu que é mais ou menos como a gente vê no... no a forma como mostra no menu. Você visualizar ele. Maior. É bem... é muito parecido com o Red Dead. Ah, no A Máfia antigo, no 2, já tinha as revistas lá e era, tipo, tela cheia. Só que, digo, tela preta, tá ligado? Aí o negócio um do ladinho do outro. Aí você abre maior, tipo, o mesmo esquema de menu, né? Não que um tenha copiado o outro, mas, né? Ah, o cara vê... tipo, pô, os caras ficou legal desse jeito. Vou fazer assim também, ué. Ele não tá copiando o design, ele tá copiando o grid ali, a organização, né? Problema nenhum nisso. Tô tentando desviar, tá? Ixi. Fato. Aqui não é igual a outros jogos que os carros andam, tipo, a distância de um carro da direita e da esquerda é tipo, cabe um carro no meio, então você consegue passar no meio, tá ligado? Já reparou nisso nos jogos? Inclusive no próprio GTA. Você consegue passar. Eu tava jogando Watch Dogs 2 e aí o carro mantém uma distância do outro, tá ligado? Você fala, caraca, cara, passa outro carro no meio. Passa mesmo, porque você pega, você passa no meio dos carros, tá ligado? Fica andando atrás. Nossa, muito bonito esse jogo, cara. Tudo bem feito, a chuva, tudo. Tá tudo muito bem feito, cara. Ó. É um remake de respeito, viu? Apesar de algumas coisas, como na missão passada lá, que o... tentar passar... meio longe desse especial ali, porque eu não sei se ele
vai reconhecer. Eu não sei como é que é o procurado esse... Eu não tô procurado agora, né? Na missão passada o NPC não entrava no carro, velho. Que raiva. Aquele maluquinho. Inclusive aquele maluquinho que... Eu vou tiro ali, né? Pra ele. Eu passo direto aí, eu... Quase chegando aqui, separado pela polícia, é sacanagem, né? Amigo, sai da chuva. Oxi! Por que eu tinha que parar ali, tá ligado? Sabe quando para sozinho e entra na cutscene? Quero deixar o carro no esquema aqui, porque vai saber, né, cara? Eu sempre nos jogos assim, eu paro o carro estrategicamente, tá ligado? Pra fuga. Eu não sei, velho. Vai saber. You're late. Dinner's cold. Aí a treta é pior, hein? Era melhor ter levado um tiro. Work. Sangue de quem, né? Marry me. Ok. Tudo bem? Nossa. Resposta, né? Cara de pé de casamento, porque é uma péssima hora, né? Combinar? Isso é uma hora mais feliz pra pedir em casamento, né? Combinar? Então é isso, galera. Se você não tem acompanhado as lives, coxinha/4nostalgia, acompanha lá. Segue a gente lá. Gosta de ver lives. E é isso. Se você gostou, clique em gostei, favorite. E até a próxima. Falou!